da Demi, da nossa ONG. A gente gosta muito de você, essa nossa ONG que você está aqui hoje. Oi, eu sou Denise Fraga, eu sou atriz há 30 anos. E nessa trajetória eu interpretei muitos personagens, alguns deles reais, pessoas comuns, como você, como eu, como a maioria das pessoas. E essa experiência me ensinou uma coisa muito boa, a compreender melhor o ser humano, as suas alegrias, as suas tristezas, as suas dúvidas, erros, os seus sofrimentos. E eu entendi, e eu hoje acredito, que nós estamos no mesmo barco. E, portanto, temos direitos que precisam ser respeitados. Mais do que isso, precisam ser garantidos. A solidariedade não pode ter fronteiras, não pode se pautar pela nacionalidade, pela religião, pela etnia. E foi por causa disso que eu resolvi aceitar o convite para ser madrinha do Instituto ADOS, para fazer a minha parte na integração dos refugiados que vivem no Brasil. O Instituto ADOS oferece aulas gratuitas de português e ajuda na inserção dessas pessoas no mercado de trabalho. Além disso, o Instituto ADOS criou uma escola de idiomas que se chama Mente Aberta, onde os refugiados dão aulas de francês, de inglês, de espanhol. E, além disso, eles ensinam muita coisa da sua cultura. Então, é uma escola de idiomas diferente e muito rica. Sois la bienvenue, Denise Fraga. Sois la bienvenue, Eugênio. Já são mais de 7 mil pessoas impactadas positivamente pelo trabalho do ADOS. E se você, assim como eu, acredita que o mundo pode e deve ser um lugar justo, um lugar acolhedor para todas as pessoas, para todos nós, contribua com o nosso trabalho. Entra aqui nesse site, ó, e você vai saber como ajudar. Não perca essa oportunidade de fazer a sua parte.